sou licenciado em Engenharia Informática pela UC. Minha área de formação é Marketing e Negócios Internacionais. Eu estudo Arquitetura, estou a tirar a licenciatura em Economia na Faculdade de Economia. Eu vi um anúncio sobre o IPN no estágio de verão, lá no Departamento de Engenharia Mecânica. Eu achei interessante e resolvi me candidatar. Foi através de uma amiga que se tinha candidatado em edições anteriores. É ganhar experiência a nível profissional no mercado de trabalho, ou seja, tendo um ambiente mais realista, acabo por desenvolver competências de trabalho em equipa e também expandir um pouco mais os meus horizontes e aprendo um pouco mais a ter autoridade para além do que já era anteriormente. Candidatei-me para poder complementar os conhecimentos adquiridos no curso e para poder também ganhar alguma experiência no mercado de trabalho. Eu já tinha trabalhado numa empresa, numa fábrica lá no Brasil, mas aqui em Portugal é a minha primeira experiência que eu estou tendo. Não, esta é a primeira. Em primeiro tudo, ajudou-me a ter certezas daquilo que eu quero fazer, excluir também algumas hipóteses, pensar sobre o futuro, sobre futuras formações e cursos que eu quero fazer. E, por outro lado, eu também sinto que me deixo mais confiante agora para ir para entrevistas e para um futuro emprego e já ter algumas certezas de que sou capaz de fazer algumas tarefas com alguma independência e, por isso, confiante no geral também. Estou-me a ajudar a aprender como é que se trabalha numa empresa, numa startup. Também estou a aprender mais sobre que tecnologias é que eu devo focar e como é que devo utilizar e trabalhar com uma equipa. O estágio permite-me aprender coisas novas do ponto de vista técnico e também permite-me conhecer o mercado de trabalho e saber como interagir com o mercado de trabalho, pronto, numa equipa, como trabalhar em equipa. Inserem-me no contexto de trabalho e nós seguimos os processos que tínhamos ouvido falar na faculdade, mas só em contexto académico. Tive a oportunidade de estagiar no BCI, onde a procura por criatividade é muito grande e o ambiente de trabalho é também muito bom. Por outro lado, tive a oportunidade de estar em contacto com gestão de projetos e aprender sobre a economia de espaço e por isso considero esta experiência muito útil para o meu futuro. Neste momento eu estou a fazer o site para a empresa onde estou a estagiar. No departamento de comunicação eu tenho estado a fazer maioritariamente, tenho estado a criar conteúdo, tanto publicações como notícias para as redes sociais e para o site do IPN. Ajudo também na produção de alguns conteúdos audiovisuais, como é o caso, por exemplo, destas entrevistas e entre outras coisas. Quando comecei o estágio, tivemos uma formação, cerca de 2 semanas, e agora estamos a desenvolver um projeto, que é um site. Neste momento eu estou a desenvolver a plataforma para a Spotlight. Estou a focar em mostrar certos aspectos que algumas empresas que trabalham com a Spotlight gostariam que estivessem apresentadas, e eu estou a implementá-los e a mostrar na plataforma que vai ser disponibilizada. É um balanço positivo do estágio. Consegui aprender muitas coisas que não fazia ideia como é que se faziam. E apesar de ter abordado no curso, agora tenho uma ideia muito mais concreta. É muito positivo. Como disse antes, estou mais confiante para o meu futuro. A recepção foi muito boa, as pessoas aqui são incríveis e recomendaria a qualquer pessoa a também tentarem a sua oportunidade. Em termos de expectativas, não sabia muito bem o que contar, porque nunca tinha feito nenhum estágio em nenhum departamento, digamos, mais técnico. Apenas tinha feito em termos de produção e, sendo que não tinha expectativas, até acabou por ser uma coisa positiva, porque não sabia o que contar. Mas, tendo em conta que fiz um balanço positivo da situação, digamos que sim, que foi uma boa experiência.